Wesley tem 16 anos, nasceu em Botucatu, no entanto reside em Pirambóia, cidade localizada no estado de São Paulo, que segundo dados do IBGE possui mais de 1.400 habitantes. É jogador de futebol, filho de Adenair Lopes e Ironildo Vicente. É um menino sonhador e isso é o que mantém vivo. Atua pelo JD Glória Piracicaba e também Pirambóia e considera como sua maior conquista ter atuado pelo Piracicaba, ter ganhado o troféu de artilheiro pelo Pirambóia, isso no ano passado. Tem se dedicado ao máximo para jogar também o Paulista. Seu primeiro time foi atuando pelo AMB, isso por volta dos seus 8 anos, na época era campeonato de futsal. Com o passar do tempo, foi se destacando, treinando mais e hoje atua pelos dois times já mencionados acima. Tem como principal objetivo se tornar um jogador profissional, dar melhores condições de vida à sua família e auxiliar verdadeiramente aqueles que o fortaleceu perante aí aos desafios. Desejamos ao atleta todo o sucesso do mundo, um grande abraço e tamo junto!